tudo congelado ao redor do navio! Vamos sair dessa com uma ideia minha! Faltam 3 horas pra execução do Ace! Tá, e aí? Aqui é! Tá falando pra gente descer escorregando com o navio nessa onda congelada! Não tem como mover! E tá certo, filhote de seringueira! Se juntarmos nossas forças, que vamos conseguir! Caramba, que discurso! Agora você me convenceu! Se o capitão falou que consegue, ele vai conseguir! O que tá acontecendo? Eu falei que você exagerou! Culpa da piscadinha dessa idiota! Ah, você vai colocar a culpa em mim agora? Eu sou de borracha, tô de boa! Esses usuários de Akuma no Mi. Ace! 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 Luffy! Encontrei você! Garp! É outro de sua família que... Luffy!